Paulo, ele sai. Fala, Racer! Eu sou o Chiquinho, esse é o canal Garage NR. Sejam todos muito bem-vindos. Começando com o Arnaldo de Chevetão. Já chega dando aquele like, compartilha, ativa todas para não perder nada. Chevette Night Shadow aí, vai boiola, provavelmente do Paraná, tá treinando hoje aqui na área 47. Lotado. Que louco bonito que tem o Opala. Samuel, já vem aí para o burnout. E aí, já vamos Alice, para o próximo. Se adiantou no burnout. Próximo golzinho vai cozinhar agora. Ali, bem legal. Esse é o Shark da Street, pessoal. Tô filmando coisas aleatórias, né? Fazendo um vídeo meio diferente. Samuel,
levantou a galera, ainda bem que não deu nada. Pista liberada depois daquele susto que o Gonzinho nos deu. Lista Street, as listas Street, pessoal, elas pegam fogo, né, tanto na área 48 quanto na área 47. É uma lista aí para atrair novos pilotos, né, pro pessoal que tem um carrinho mais, né, não digo civil, mas um carrinho mais puxado pro lado do carro de rua, né. Vai que é sua, Jacques. Pega que vai acabar esse vídeo. Aqui no canal, é nóis, até a próxima, gurizada.